Boca seca. Você enfrenta esse problema na sua corrida? Então se liga aí que a gente vai bater um papinho sobre isso. Olá, meu nome é André Ascar, criador do método Corrida Perfeita. Bom, hoje eu vim falar sobre a questão da boca seca. Esse é um processo, a falta de saliva, que muitas vezes está mais envolvido com outras coisas do que propriamente a sua desidratação, do seu corpo estar desidratado. É apenas uma resposta que você tem durante a atividade física, que essa salivação na sua boca, ela é reduzida. Muitas vezes, por conta de um processo que o seu corpo tenta puxar a água para outros locais, para trabalhar o seu organismo, secando um pouco a sua boca, reduzindo assim essa hidratação da sua boca, levando esse desconforto. O que muitas pessoas fazem? Levar um copinho d'água na mão, sempre uma garrafinha, para molhar. Um ponto que pode te ajudar é você, uma balinha, uma pastilha de hortelã dessas que aumenta a salivação. Alguma coisa que você possa colocar na boca que aumente a salivação. Mas lembre-se, evite chiclete, qualquer coisa grande que você possa acabar engolindo ou engasgando, ou até mesmo que atrapalhe a sua respiração. Alguma coisinha durante o processo da sua corrida que você possa mastigar rapidamente para aumentar a salivação e assim diminuir esse desconforto. Resumindo então, esse processo da boca seca, desse desconforto, não tem muito a ver com algo fisiológico que vai lhe causar um problema sério, mas sim um desconforto. E quanto mais a atividade for desconfortável para você, menos prazerosa ela é. Então, a dica é uma pastilha, carregue sempre água com você para você manter confortável a sua boca. Mas isso não quer dizer que você está desidratado, ok? Um grande abraço, bons treinos e vamos que vamos rumo à corrida perfeita. Gostou? Dá um like, compartilha, se inscreve no canal e vamos que vamos!